Quando olhamos para as estrelas à noite, podemos ver milhares delas espalhadas pelo céu. Estimativas mostram que nós conseguimos enxergar até 9 mil estrelas. Mas se você estiver em uma região de centros urbanos, será mais difícil contemplar esse espetáculo da natureza. Quando está suficientemente escuro e as condições são claras, o anel de poeira da Via Láctea pode ser facilmente visualizado da Terra. Porém, nós sabemos de algo, que nesta região é onde se localiza o centro da Via Láctea, e milhares de estrelas estão muito próximas de si. Então, como seria o céu de um planeta no centro da Via Láctea? Eu sou Gabriel Souza, o narrador do canal, e hoje vamos descobrir como seria o céu de um planeta no centro da Via Láctea. Vamos lá! A Via Láctea é enorme. Tem cerca de 100 mil anos-luz de diâmetro e contém bilhões e bilhões de estrelas. Possui quatro grandes braços espirais circundando seu centro. E isso a torna uma galáxia espiral barrada, assim como a maioria das galáxias do universo observável. Milhares de estrelas estão unidas pela gravidade em nossa galáxia. Todas estão numa trajetória quase circular em torno do centro da galáxia. E graças a esses dois fatores, gravidade e órbita, elas são mantidas todas aqui dentro. O centro da galáxia é a região mais lotada de estrelas do que qualquer outra região na Via Láctea. É exatamente aqui que se concentra milhares de estrelas vermelhas e laranjas, consideradas como as mais velhas da galáxia. Enquanto nas regiões mais externas, que são os braços da Via Láctea, tem uma concentração maior de estrelas azuis e mais novas, com apenas alguns milhares de anos. Estima-se que o centro da galáxia tenha cerca de 10 milhões de estrelas. Isso é 50 milhões de vezes mais estrelas amontoadas do que nas proximidades do Sistema Solar. Se o centro da Via Láctea fosse uma cidade, viveríamos nas proximidades dela, a cerca de 26 mil anos-luz do centro da cidade. A vida na periferia é boa. Nos encontramos dentro de um dos menores bairros da galáxia, o Braço de Órion, espremido entre os braços maiores de Perseu e Sagitário. Se viajássemos para dentro em direção ao centro da cidade, encontraríamos a constelação de Sagitários. Não é tão simples assim descobrir planetas que estejam em torno de estrelas no centro da galáxia. A observação desses corpos celestes é extremamente complicada na região central, pois existem muitos gases e, claro, muitas estrelas aglomeradas por aqui. Mas isso não significa que não possa existir, pois de acordo com estimativas, cada estrela na Via Láctea deve conter um a dois planetas em órbita. Bom, para aumentar mais nossas expectativas de mundos nesta região, existe um exoplaneta que foi encontrado nas proximidades do centro galáctico, e que se nossas imaginações estiverem certas sobre ele, o seu céu deve ser incrivelmente fascinante. Esse é o planeta OGLE-2018-BLG-0677-LB, considerado como uma super Terra no centro da galáxia. Esse planeta foi descoberto em 2020, mas ainda é pouco compreendido até agora. A estrela em que orbita provavelmente é uma anã vermelha ou uma anã amarela um pouco menor que o Sol. O mundo alienígena tem uma massa de 3,96 vezes a massa da Terra e foi descoberto com a técnica chamada de microlente gravitacional, que detecta planetas a partir de efeitos gravitacionais que eles causam em objetos de fundo. Ele é um dos planetas mais distantes da Terra encontrados até hoje. A superfície do planeta não é conhecida, mas de acordo com alguns dados sobre sua posição em relação ao centro galáctico, as coisas seriam bem divertidas por aqui. Se o planeta OGLE tiver uma atmosfera espessa,
talvez não seria possível ver tantas estrelas no céu como imaginamos. Mas caso sua atmosfera seja mais fina, ou ele não tenha, o céu noturno estaria cheio de luzes brilhantes. Não haveria escuridão, e se alguém pudesse viver aqui, talvez nunca conhecesse o universo além. Mas o lado noturno, digamos assim, seria ainda melhor, com uma diversidade ainda mais nítida de estrelas. A maioria delas seriam gigantes vermelhas e supergigantes, contando com algumas variáveis luminosas azuis. A região central da Via Láctea também poderia estar se destacando um pouco mais do que como vemos em alguns lugares na Terra. Mas, ainda assim, a quantidade de poeira por aqui é muito alta e obscureceria uma parte da mancha da Via Láctea. Se o planeta abriga vida, bom, talvez nunca saberemos. Mas do jeito que está, a galáxia parece estar em silêncio. A única vida que conhecemos existe apenas em casa. No entanto, se viajássemos ainda mais para dentro do centro galáctico, as coisas seriam um pouco diferentes. Ainda não conhecemos nenhum planeta bem no centro da Via Láctea, mas podemos imaginar um em uma determinada região. Está vendo aquela concentração de estrelas azuis logo à frente? Aquela massa brilhante é o coração da Via Láctea. Neste ponto, não seria mais possível retornar para a Terra, pois estaríamos a uma distância de quase 26 mil anos-luz de casa. Você pode notar que essa região é onde as estrelas se tornam altamente concentradas em torno de um objeto massivo, separadas apenas por algumas semanas-luz de distância. Lá é o lar de uma fonte de rádio e raios-x extremamente poderosa, chamada de Sagitários A, um enorme buraco negro supermassivo que está atualmente bem calmo e não está devorando tantas estrelas em seu cardápio. Ainda assim, existem várias estrelas em órbitas próximas em torno de Sagitários A, que são conhecidas popularmente como estrelas S. Todas elas orbitam a velocidades extremamente altas em torno do buraco negro. A estrela que chegou mais perto do buraco negro chegou a uma velocidade de 24 mil km por segundo, cerca de 8% da velocidade da luz. Mas, imaginando um exoplaneta em algum lugar por aqui, as coisas seriam fascinantes e ao mesmo tempo extremas. O planeta testemunharia uma exibição de luzes cintilantes e extremamente fortes do céu, todos os dias e noites. Além disso, a intensa radiação das estrelas e de outros objetos astronômicos no centro galáctico provavelmente faria com que o céu parecesse muito mais colorido do que o que vemos da Terra. Você veria também muitas nebulosas e outras estruturas astronômicas que não são visíveis da Terra devido à nossa localização na borda da galáxia. A vista seria espetacular, mas o porém é que a radiação de tantas estrelas bombardearia a superfície do planeta, tornando as condições de vida muito improváveis de se existir. A órbita de um planeta em torno de uma única estrela poderia ocasionalmente ser perturbada pela gravidade de estrelas vizinhas. Um corpo estelar massivo poderia tirar o planeta da órbita da estrela-mãe. Além disso, outra coisa perigosa seriam as supernovas. Como eu disse antes, o centro da Via Láctea é repleto de estrelas mais velhas e gigantes, que possuem massas suficientes para gerar uma supernova. Caso uma delas exploda perto do planeta, o destruiria para sempre. Além disso, o planeta teria que estar bem afastado do buraco negro central da Via Láctea, tudo para não ser afetado pelos efeitos gravitacionais do monstro cósmico. Caso contrário, o planeta ficaria em órbita de um objeto massivo e perigoso, e em casos piores, poderia acabar sendo atraído por ele e acabar sendo destruído no horizonte de eventos,
Bom, embora a vista no céu pudesse ser espetacular, não seria tão bom assim viver em um planeta perto do centro de uma galáxia? Radiações letais, um excesso de luminosidade e a companhia de estrelas estrangeiras seriam grandes problemas. Enquanto isso, podemos continuar explorando a galáxia em busca de novos mundos e lugares que podem ser tão interessantes quanto. A cada nova descoberta é um novo aprendizado para a humanidade. Lugares fascinantes lá fora ainda nos esperam por uma visita. Mas talvez nós estejamos limitados devido à própria escala do universo. É por isso que nós só conseguimos imaginar o quão incrível seria estar em cada ponto diferente da galáxia. Bom, esse foi o vídeo de hoje. Caso tenha gostado, você pode se inscrever no canal e deixar o seu like, pois ajuda bastante e não custa nada também. Fique por dentro de mais conteúdos relacionados ao cosmos. Até a próxima!